FM 92.7 dá gosto ouvir. Boa tarde a todos. Cumprimento, se me permitem. Gostaria de cumprimentar o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Amin Abreu, e na sua pessoa gostaria de cumprimentar os restantes membros da Assembleia Municipal aqui presentes, as senhoras e senhores vereadores, os senhores presidentes junto aqui presentes, restantes autarcas, o Sr. Presidente da Associação Portuguesa de Escritores, Dr. José Manuel Mendes, a Sra. Presidente do Júri da edição 2016, o meu estimado amigo, o Professor João Mota, e permita-me que na sua pessoa ingresse um cumprimento à família do Teixeira de Pascoais, o ilustre galardoado com o Grande Prémio Teixeira de Pascoais, o Professor José Tolentino de Mendonça, a Doutora Alda Barbosa, em representação do IFP, um cumprimento também à equipa técnica da Câmara Municipal de Iberante, todos os convidados e todas as convidadas aqui presentes, comunicação social, minhas senhoras e meus senhores. O Grande Prémio de Poesia Teixeira de Pascoais segue este ano com a sua terceira edição, resultado do trabalho conjunto entre a Associação Portuguesa de Escritores e o Município de Amarante. Pela parte do Município de Amarante, dizer-vos que este é um galardão que muito nos orgulha. Por um lado, porque permite manter vivos o legado, os valores e a herança cultural que o nosso grande poeta Teixeira de Pascoais nos deixou. E, por outro lado, permite aproximar de Amarante grandes nomes da literatura contemporânea nacional, como é o caso de José Tolentino de Mendonça, a quem aproveito desde já para felicitar pela atribuição do prémio, de resto, distinção unânime de júri. E por isso, se me permitem, eu pediria a todos uma grande salva de palmas para o premiado Professor José Tolentino Mendonça. Também quero felicitar o júri, composto por Isabel Cristina Mateus, José Carlos Seabra Pereira e José Manuel Mendes. De facto, sem o vosso contributo, não seria possível mantermos o brilhantismo e a notabilidade do nosso grande prémio, um bem-aja pela excelência que colocaram à disposição desta iniciativa. O grande prémio Teixeira de Pascoais insere-se, de facto, no esforço de projeção e divulgação do legado universal que Teixeira de Pascoais nos deixou, e ele é um dos grandes contributos, se não maior, deste município para aproximar, formar e educar as pessoas pelo livro, pela leitura e pela cultura. Este é o esforço do qual não nos escusamos, pela simples razão de acreditarmos que a nossa língua é a nossa cultura e de como amarantinos seremos herdeiros de uma obra e vida notáveis de referência internacional e que temos a obrigação de dignificar. Pascoais, gênio da nostalgia e da saudade, estados que são tão bem nos definem como um povo. Minhas senhoras e meus senhores, registramos também, desde já, com orgulho, a inauguração da exposição dedicada a Pascoais, a acontecer nos primeiros dias de fevereiro do próximo ano, um momento importante, resultado da colaboração com o Centro de Literatura e Culturas Lusófonas e Europeias da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, no Salão Principal da Biblioteca Nacional. No entanto, eu gostaria de aqui deixar claro que este esforço não se fica pelas ações imateriais. Se no passado recente o município de Amarante fez um esforço muito considerável para adquirir o espólio do poeta, importa agora dar seguimento a esse esforço. Estamos, portanto, empenhados na criação e a valorização dos espaços físicos que permitam a Amarante ancorar-se como local onde interessados, estudantes
investigadores e pesquisadores encontrem espaços de estudo, de formação e saber, colocando Amarante, e à semelhança do que acontece com as artes plásticas, no roteiro da escrita e dos escritores. É por isso que a Câmara Municipal de Amarante irá protocolar com a Associação Maranos a cedência da casa onde Teixeira de Pascoais nasceu, na rua Teixeira de Vasconcelos, onde se pretende, no primeiro semestre de 2017, iniciar a obra de restauro e readaptação daquele espaço, dotando Amarante, a região e o país, de um local onde seja possível estudar, debater e conhecer Teixeira de Pascoais e o seu legado. Estas são algumas das ações que temos em marcha, no sentido do reconhecimento por uma vida e uma obra notáveis, acarinhando uma referência literária de dimensão internacional que merece hoje e sempre ser destacada, revisitada e admirada tanto quanto possível. E não me vou alongar mais, quero apenas reiterar a ideia de que é a memória que mantém vivas as pessoas. Esta é, portanto, razão mais do que suficiente para estarmos hoje aqui a celebrar Pascoais. Muito obrigado a todos pela vossa presença.